cultura para esta final. Há, mas é aqui, ao perigo, que o automóvel que passa muito rápido aos 75,53 para o treinador do Sporting Clube de Portugal, que começa aqui em sério de dar para a vitória destes altos exercícios construídos. O voto da presidência foi o voto da festa que está a ter também na casa dos 4 minutos e 2 segundos. Surpreende-se a boa opção que é a final para criar o tempo junto do melhor para a linha 4-3-5 para a sua meta de melhor. O voto da presidência, a pressão sobre os adversários, leva um pouco de vantagem.